Olá, turma! E aí, gente, beleza? Desejar para vocês um ótimo final de semana, que Deus abençoe vocês abundantemente e poderosamente. Que vocês tenham bastante inspiração nas suas relações interpessoais, de pessoa para pessoa, aquele bate-papo gostoso. Hoje estamos aí com essa ferramenta maravilhosa, que é o WhatsApp, Facebook, mas esquecemos de bater aquele papo gostoso das antigas. Lembra das antigas? Olhar nos olhos, trocar ideia, fazer a rodinha, conversar, confraternizar, trocar as experiências, dividir conhecimentos. É muito importante ter inspiração. Eu acho legal essa ferramenta aqui, que eu consigo bater um papo contigo a longa distância, mas sinto muita falta do seu olhar, da sua presença, dialogar com você. No meus que a gente vem vivendo ultimamente, as pessoas estão conversando muito pouco, conversando quase nada praticamente. E quando conversam, a forma de muitas vezes insultar, agredir a pessoa com as palavras de pequeno porte, que degrada a pessoa, que enfraquece a pessoa. A gente vê muitos discursos sempre negativo para baixo, aquela veemência para falar mal dos outros, mas falta elogio, falta inspiração, falta motivação, falta alegria. Prelúdio, vontade de viver, ter alegria no coração. Não me desencoraje, porque cada tentativa errada, descartada, é outro passo à frente. E essa motivação é esse nosso corpo e minha vida química. É preciso movimentar para gerar energia. E conversar com você é a melhor forma de gerar essa energia, esse entusiasmo, de endorfinar, além da musculação, das artes marciais, os treinos, da corrida e caminhada. Também conversar também é ótima terapia para você melhorar, sair desse estresse, dessa angústia, dessa rotina diária. Então converse mais, participe mais, olhe mais nos olhos, abrace mais, elogie mais e tenha um ótimo final de semana. Que você possa ser uma pessoa melhor a cada momento, dar o seu melhor, a sua parcela para a sua sociedade, como vimos aí nesses comerciais. O que você espera do Brasil? O que eu espero do Brasil são pessoas melhores, melhores pessoas ao abraçar, ao falar, ao olhar, ao elogiar, ao motivar o seu irmão, o seu brother, o seu chegado, não botar para baixo, pelas costas, falar bem, não falar mal, falar sempre positivamente da pessoa e elogiar. Eu desejo todo sucesso do mundo para você, para sua família, para sua mesa próspera, cheia de alimentos, e o seu coração cheio de alegria nesse final de semana, tá bom? Aldemir Borges, publicidade, coladinho com você, com muito mais emoção. Sou locutor publicitário aqui do Guaradores, Brasília, Distrito Federal, sou instrutor de oratória, pesquisador da Humana, palestrante motivacional de alta performance. Eu sou Altidata. Se você gostou aqui desse vídeo, compartilhe com seus amigos, faça diferença, sorria, abrace, elogie, agradeça, quero que os anjos te protejam, que a tristeza te abandone, que a bondade te domine, que a felicidade te rodeie e que Deus te abençoe abundantemente, poderosamente, todos os dias da sua vida. A gratidão é a maior ação do universo. Gratidão, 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 gratidão. Gratidão e perdão sempre, meu Deus. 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 Forte abraço, beijo enorme, tchau e até o próximo vídeo.